Oi pessoal, eu sou o Alessandro e hoje eu vou comentar esse quadrinho aqui, Mickey Mystery, o Detetive das Trevas. Esse é um quadrinho que já apareceu aqui no canal tem certo tempo, num vídeo de leituras da semana, num vídeo também de melhores do mês, tem um tempo considerável mesmo. Ele é um quadrinho que o roteiro do vídeo está pronto há bastante tempo, mas acabou que, bom, só fui gravar agora, né? Isso faz parte um pouco aqui do meu método de trabalho, eu faço um montão de roteiros e só vou... Bom, produzindo os vídeos com o tempo, às vezes outros materiais mais recentes entram na frente, mas enfim, esse é um vídeo que eu não podia deixar de fazer. Vamos lá, deixa eu contextualizar. Uma vantagem de ter descoberto a Disney há pouco tempo, claro, boto vantagem aí entre aspas, né? É o seguinte, né? Eu tenho muita história boa para ler, assim. Tem muita coisa para ler mesmo. Tem toda a produção atual que eu tenho tentado acompanhar nos quadrinhos da Culturama. Há também os encadernados que a Panini lança. Mas tem vários encadernados da editora Abril com muitas coisas legais. E esse aqui é um deles, assim. Esse meu contexto de leitura de Disney, essa é uma das histórias que eu mais gostei. Que quadrinho bacana, minha gente. É um quadrinho que tem a proposta de tensionar certos lugares comuns do Mickey, ao mesmo tempo que assume uma tradição de histórias do personagem. Que tradição é essa? É o Mickey detetive. Mas aqui, a diferença desse quadrinho é que o Mickey vai ser detetive num cenário mais sombrio, não em Ratópolis, assim, num ambiente mais difícil, num ambiente mais sujo. Aqui nós temos o quê? Histórias no ar do Mickey. Mal comparando, é como se o Mickey se mudasse para Gotham City, né? Ou seja, continuam sendo histórias do Mickey, mas o ambiente é mais sujo e corrupto. Coisas que o Mickey normalmente faz para solucionar seus casos, elas não funcionam. O próprio Mickey se vê como um peixe fora d'água. Ele continua sendo justo, generoso e um pouco ingênuo. O personagem não é subvertido. Essa é a sacada. O personagem não é subvertido ou desconstruído, mas o tom das histórias fica diferente. Uma comparação assim, útil para quem porventura quer entender isso aqui. Recentemente saiu aqui no Brasil o especial temático Disney com histórias de detetive pela editora Culturama. Lá nós temos o Mickey agindo como detetive nas histórias tradicionais dele. Ou então o encadernado Mancha das Trevas, que é muito legal, saiu pela Panini, né? E, bom, quando a gente lê isso aqui, a gente vê que a coisa é de outro tom. Aqui não há soluções fofas, por exemplo, ou saídas infantis. As histórias, elas são bem boas. Tanto no que diz respeito ao roteiro, quanto no que diz respeito aos desenhos, né? O grande responsável por essa série é o Tito Farati. 4 das 6 histórias presentes nesse encadernado são dele. Eu descobri o Tito Farati lendo Tex. Ele escreve algumas histórias do Tex. Inclusive, é dele uma das histórias do Tex que eu mais gosto, que é Capitão Jack, que saiu no Texone. Agora eu não lembro o volume, o número desse Texone, um Tex gigante. Não lembro se foi o número 31, mas é uma história desenhada pelo Henrique Breccia. Cara, é uma senhora história, né? E também li do Tito Farati, sai aqui no Brasil, Brad Baron, publicado pela editora Grafite. E agora eu tô lendo seus quadrinhos na Disney, na mensal do Mickey, por exemplo, nesse encadernado. E o cara é bem competente, cara. Eu prefiro ele, inclusive, na Disney do que no próprio Tex. Apesar de uma das histórias preferidas do Tex que eu li seja dele, assim, né? Bom, há um outro roteirista que também escreve aqui, deixa eu pegar o nome do cara, né? Vamos dar os créditos, que é o Francesco Artibani. Ele escreve 2 das histórias, né? E aí mas o tom permanece. E tem uma história que o Tito Farati divide com Ezio Sisto, o argumento. O roteiro é dele, né? Bom, deixa eu falar mais um pouco, né? Ah, estava esquecendo de mencionar. Há os artistas, né? São vários artistas, né? O Giorgio Cavazzano faz a primeira história, o grande Giorgio Cavazzano, grande artista aí do contexto da Disney, né? Deixa eu pegar outros aqui, né? Eu não lembro os nomes de cabeça, perdão. O Alessandro Perina, Andrea Cagol, nome em português, Cagol, né? Acho que fica melhor, né? O Giuseppe Zironi, Claudio
Schiarone, outro Giuseppe Sironi e o Alessandro Perina. Desenhos são bem, bem bons, né? Uma coisa assim que vale mencionar é que há uma a edição é muito bem cuidada, foi muito bem cuidada pela editora Abril. Há uma boa introdução, eu gosto desses textos introdutórios, escrita pelo Marcelo Alencar, que hoje trabalha com a editoria dos quadrinhos Disney na Panini, né? Há mais histórias nesse cenário, né? Em Underville, que é a cidade, inclusive é o título da primeira história, é a cidade na qual o Mickey está morando e um pouco preso a ela. Há mais histórias nesse cenário, mas dificilmente nós vamos ver essas histórias aqui no Brasil. Por quê? Porque, pelo visto, esse encadernado aqui vendeu bem pouco. A gente já achava ele aí em altas promoções, bem barato, que é uma pena. Né? E isso não anima as editoras que estão com o personagem hoje a continuar lançando. Né? Mas uma vantagem é que esse encadernado aqui traz histórias completas. Né? Fecha um arco, assim, resta apreciar isso aqui que é bem legal e torcer, quem sabe, na esperança é a última que morre, para outras histórias desse tipo virem. Foi muito bacana ver as aventuras do Mickey em Underville, deixa eu conferir se eu estou pronunciando o nome correto, isso mesmo, em Underville, assim, né? Ou em outras palavras, ver o Mickey em ambientes menos respeitáveis. Resumindo, né? O Mickey foi tensionado pelo ambiente. E o ambiente foi tensionado pelo Mickey. Né? Mickey esse ingênuo, justo, num ambiente sujo e ao mesmo tempo mantendo certo tom nas histórias, mas tensionando. Isso fez com que esse quadrinho tivesse uma voz própria e saísse muito legal. Atrás, inclusive, está a propaganda da Abril, né? A melhor história em quadrinhos do Mickey que você jamais viu. Cara, eu não sei se isso é assim, claro, né? Eles querem vender, mas a melhor. Bom, fico meio assim de dizer, né? Tô chegando ainda, eu gostei muito dela. Talvez eu colocasse como a minha favorita, como a minha melhor. Mas pelo menos dizer que é uma história diferente e fora do padrão mais contemporâneo é. Quadrinho bem legal, assim, quadrinho bem legal. Enfim, né? Continuo correndo atrás aí desses encadernados da Abril. Ganhei de presente na Espada de Gelo, devo comentar em breve aqui no canal. Muita coisa boa, né? Essa é, como eu disse, né? É a vantagem de quem começou tarde, né? Material aí, inclusive tem muita coisa. Sempre que eu acho desses encadernados, assim, bom, barato, vou lá e pego, né? Porque sei que são propostas bem legais, são encadernados com propostas bem interessantes e vou descobrindo, né? Vou descobrindo aos poucos. Mas é isso, minha gente. Espero que tenha gostado do vídeo. Dá teu joinha se você gostou dele, compartilha, mostra para outro. Né? No YouTube não tem tanto conteúdo sobre quadrinhos Disney, o Ministério dos Quadrinhos aos poucos vai se constituindo nisso. Né? Disney está se tornando uma das prioridades aqui do canal. No final do ano nem tanto, né? Mas a gente estava com um ritmo de pelo menos um vídeo sobre Disney por semana. Agora estamos retomando isso. Né? Eu comento as mensagens da Culturama, comento vários lançamentos da Panini. Se você gosta de Disney, chegou ao seu lugar. Né? O canal não é só sobre Disney. Sai vídeo sobre quadrinhos todos os dias por aqui. De tudo quanto é tipo, sabe? Bonelli, super-herói, mas Disney tem aí seu lugar cativo e eu tô muito encantado, né? Eu descobri Disney tem pouco tempo, né? Bom, então é isso. Comenta se leu, gostou, não gostou. Às vezes a pessoa não curte tanta proposta, bota aí nos comentários. Bota nos comentários, indica também boas histórias e boas edições Disney. Bom, para quem está descobrindo, isso é muito útil. Quero lembrar do link da Amazon, caso você vá fazer uma compra nessa loja. Se você usar o link que está na descrição do vídeo, ajuda demais o canal, né? É o que me permite fazer cada vez mais e melhores vídeos. Vou deixar tanto o link geral da loja, qualquer coisa que você for comprar na loja, quanto também o link para os quadrinhos Disney que são vendidos lá. Tem tanto quadrinhos Disney da Culturama, quanto quadrinhos Disney da Panini, né? Que dividem a publicação. E é isso, né? Curte, comenta, compartilha, link da Amazon, deixa eu lembrar. Ah, tá, uma última coisa que eu sempre esqueço, né? Sempre deixo pro final. Parece que é roteirizado o meu esquecimento, mas não é não. Tem o podcast do canal, que é o Voz das HQs. Caso você queira ouvir o Ministério dos Quadrinhos também em áudio, tá no Spotify, tá também em outras plataformas. O link tá aqui na descrição. Quiser dar uma olhada, né? É conteúdo mais antigo do Ministério, adaptado para esse formato áudio, pra galera que às vezes gosta desse formato, né, de ouvir em áudio, nem tanto em vídeo, e também, às vezes, está em espaço que ver em vídeo é mais complicado. Bom, embora o conteúdo seja antigo, assim, né, conteúdo mais antigo do canal, tem bastante coisa interessante lá. O Diego, que está fazendo a edição, está fazendo um trabalho muito legal. Estou muito feliz com o trabalho que ele está fazendo. Quiser dar uma olhadinha, né? E aqui no canal tem vídeo todos os dias, com frequência, 2 vídeos por dia. É isso, minha gente. Acho que eu já falei tudo que eu tinha que falar, já fiz todos os jabás finais, que
chato fazer, mas é necessário aqui para manutenção do canal, manutenção e crescimento. Vou parando então, valeu por ter assistido, um abração e até o próximo vídeo.